Já pode avisar pra todo mundo, tá chegando o evento que a galera já tava esperando. Em Santo Antônio do Aracanguá, atenção! Vem aí, segundo Aracanguá Verão! Segundo Aracanguá Verão! Dias 28 e 29 de janeiro! É na Prainha Municipal, que a família vai curtir um evento sem igual! Área de camping, praça de alimentação, brinquedos para a criançada! Tem que ver! Muita animação! Sábado, dia 28, vôlei, futevôlei, pagode com Paulinho Farias! Show com Naíra Galvão! No domingo, dia 29, maratona, ciclismo, final do vôlei e final do futevôlei! E mais! Nos dois dias tem DJ Mascote! Será nos dias 28 e 29 de janeiro! Segundo Aracanguá Verão! Realização Prefeitura Municipal de Santo Antônio do Aracanguá! Apoio Câmara Municipal! Organização Departamento de Educação e Cultura e Departamento de Esportes!